Uma comitiva do município de Rio do Campo, no Alto Vale, visitou a Assembleia Legislativa na última terça-feira, 4 de julho, para divulgar a 12ª edição da Festa das Origens e do Colono. A comemoração tem o objetivo de valorizar as origens italiana, alemã, polonesa e brasileira, além de levar a cultura camponesa para a população catarinense. Para isso, vão ser realizados desfiles temáticos, danças e também culinárias típicas da região. A festividade é promovida pela administração municipal em parceria com entidades locais. A gente está se preparando para uma grande festa em torno de mais de 12 mil pessoas. Mas claro que a gente está preparado para receber mais pessoas ainda. A gente vai ter uma programação vasta para diversos grupos de pessoas, tanto de agricultores, da terceira idade. A gente tem o pessoal das igrejas para valorizar, que a gente vai ter evento gospel também na festa. Então a gente quer atingir um grupo máximo de pessoas que a festa atinja o maior grupo de pessoas. Né? Essa festa das origens e do colono lá em Rio do Campo é uma festa muito bonita. Ela nos traz toda a amplitude da cultura que nós temos na região do Alto Vale. Ela consegue, no mesmo local, receber pessoas de diversas culturas e nos entregar uma rica gastronomia, um ambiente bem preparado, as pessoas serão bem recebidas. Um investimento muito grande está sendo feito por parte da Prefeitura Municipal e eles estão fazendo um trabalho muito bonito de convidar a todas as pessoas para estarem lá. Então a expectativa é muito grande, porque o trabalho antes da festa está sendo muito bem feito pela Realeza e pela Administração Municipal da cidade de Rio do Campo. A festa vai ocorrer dos dias 27 a 30 de julho. É com muita honra, carinho e gratidão que Rio do Campo receberá a todos de braços abertos para a nossa 12ª Festa das Origens do Colono, que acontecerá nos dias 27 ao dia 30 de julho, com uma super programação para agradar o público de todas as idades. São elas: quinta-feira, dia 27, teremos abertura às 7h30, às 8h, show de humor com Badinho Colono. Na sexta-feira, teremos o Grupo Rodeio. No sábado, teremos Portal Gaúcho, adicionalmente de João Bosco e Gabriel, com DJ Jean Carlos. E no domingo, para fechar com chave de ouro, teremos Felipe Falcão. Além, claro, diversas outras atrações para agradar o público.